E olha, com esse frio que está fazendo, é preciso se cuidar, mas também dar uma atenção especial aos pets. Tá frio pra pet, pra Luna, pra Nina, pro Oli e pro Croquete. Frio pra todo mundo. Até pra Kimberly, a porquinha sensação de Copacabana, que trocou o passeio no calçadão pela roupinha quentinha debaixo da coberta. Comprei várias mantinhas pra ela, ela dorme no edredom comigo. Com a chegada do inverno na próxima terça-feira, muitos tutores já começaram a se preocupar com o bem-estar dos bichinhos. Vale de tudo pra deixar o pet aquecido. Roupinha de frio, manta e até ficar agarradinho assim de conchinha. Às vezes, dá até briga pra ver quem vai ficar com o cobertor. Ready, fight! As alternativas são as mais variadas. No caso da Nala, os passeios noturnos foram substituídos pelas caminhadas matinais. Tudo pra tentar pegar aquele solzinho. E se no inverno dizem que a gente fica mais elegante, a Nala já escolheu o modelito da estação. O veterinário, ele indicou a observar os sinais do cãozinho. Então, se o cãozinho ele tá muito recolhidinho, tá tremendo, muito provavelmente ele tava com frio. E aí comprei as roupinhas e as mantinhas para esse tempo um pouco mais frio. Época também de pensar nos animais de rua ou nos que estão em abrigos. Esse brechó em Botafogo está aceitando doações de roupas de frio e cobertores para os pets. No inverno, é importante também mudar alguns hábitos dos bichinhos de estimação. Os banhos, por exemplo, devem ser em menor frequência e as tosas podem ser evitadas porque o pelo do animal funciona como protetor natural da pele. Com os filhotes e os idosos, a atenção precisa ser redobrada. A gente tem que proteger o animal do frio, manter a imunidade dele sempre alta, tá? Com boa alimentação, bons exercícios, evitar ambientes aglomerados para evitar essa contaminação e principalmente manter a vacinação sempre em dia.